Da escola Clássica Indicência. Estamos aqui entrevistando Alberto, motorista de transporte escolar. O que você mais gosta de fazer? Transportar os alunos. O que você gostou de aprender na escola? Eu gostei de aprender esse trabalho da câmera, de ficar e de estudar na entrega. Suave me traz o frescor, o ar deste azul, o sol a se pôr. Digamos que você fosse aposentado hoje, qual a lembrança que levaria com você da escola? Eita, sorriso de vocês. Pra você também, eu amo você. Deixa a fome Ah!